Será que eu ouvi bem? Devo estar com algum problema nos ouvidos. Eu também. Eu penso que não ouvi direito. Mas eu ouvi. E estou contente. Certo, Carlito. Raul, pode repetir o que disse? Olivia, eu pensei bem. Nosso processo de separação está concluído. Então, eu resolvi esquecer tudo e voltar para casa. Esquecer tudo? Vamos ser uma família, mamãe. Uma nova família. Lito, senta aqui. Ai, ai, ai. Raul, você abandona o lar, me deixa na rua da amargura e agora, sem mais nem menos, decide voltar para casa. Olivia, eu andei pensando muito em você. Os nossos filhos. Ah, que lindo. O senhor pensou muito em nós. Pois eu sinceramente não acredito. O senhor nunca pensou em nós, só pensa em si mesmo. Mirella, olha como você fala. Eu sou seu pai. Eu não acredito, Raul. Você pretende morar aqui? Claro. Aham. Vim pra ficar aqui com a minha família. Bom, mas só por enquanto, né? Depois mudaremos pra um lugar melhor. Veja. Olha só. Olha o que eu trouxe. A minha mala. Aham. Mala. Sim, a minha mala. Eu quero saber onde eu posso botar as minhas roupas, Olivia. Eu não estou achando isso certo. Cara, Olivia, sempre quis que eu voltasse pra casa, eu pensei que você ia me receber de braços abertos, ia pular em meus braços. Quis, quis, no passado, quando eu era tonta. Agora eu sei o crápula que você é. Eu não sei por que é que está querendo voltar, mas não será pelos meus belos olhos. Põe esse daqui pra fora. Você vai expulsar o seu marido de casa. É, seu Raul, não acha melhor voltar outra hora para falar com a dona Olivia? O que está dizendo, rapaz? Eu não tenho nada para falar, nada para conversar. Essa daqui é minha casa, esses são os meus filhos e essa é minha esposa. Não, esta não é a sua casa, você abandonou os seus filhos e eu não sou mais a sua esposa. Fora! Fora daqui! Não saio. Vim com a minha mala e vou ficar aqui. Olha o que eu vou fazer com ela. Ai, Olivia! Olivia, volta aqui! Olivia! Para! O que, que é isso? Tá louca? Olivia! As minhas roupas! Olivia! Nossa, freguesia! Terno, Olivia! Fora! Ah. Carlito, pega aquele terno! Sua maluca! Seu Raul, é melhor voltar em outro momento. É, papai e a mamãe está muito nervosa. Que isso? Não, papai, fique! Seja homem! Olivia vai se arrepender! Fora daqui! Fora daqui! O quê? Casar com a separada? Eu já decidi, mamãe. Já decidi. Mas ela é uma doida! Mamãe, não fale assim da Olivia. Ela é um doce de pessoa. Fora daqui! Fora daqui! Vixe Maria! O que é? Vixe Maria! O que é? Parece que estou ouvindo gritos. É, estão ouvindo lá de fora. Fora daqui! É a voz da dona Olivia. Maluca! É a voz do Raul. Fora! Fora daqui! Sua maluca! Maluca! Fora daqui! Safado malandro! Maluca! Sai! Sai daqui! Louca! Vai embora! Esse é o doce de pessoa que você falava? Ah, mamãe! Olha só, todos estão vendo, estão de prova! Ela está me expulsando de casa! Você foi embora primeiro! Ele quer voltar, mamãe! Papai quer voltar! Ele quer voltar! Calma, Dalila! Mas... Agora não! Que história é essa?